aí, galerinha, tudo bem? Vejam aqui, uma carcaça de arranque de um Bridge Stratum. Trocar a mola recuperadora, a mola de recuo do arranque. Eu vou enrolar primeiro de todo a mola no carretel, certo? Encaixa ele aqui e começa a enrolar. Se você deixar um polegar em cima, na parte superior, e outro na parte de baixo sempre, ele não vai escapar. A tendência dele é ficar no lugar. As primeiras voltas são as mais difíceis. Depois ele vai encaixando fácil. Sempre mantenha a pressão, não afrouxe, não libere a pressão sobre a mola para ela não vir aqui para cima, certo? Tá aí, ó. Já tá no lugar. Depois que você já colocou a mola no lugar, lubrifica ela e veja bem, ela tem esse engate aqui, esse gancho aqui interno. Ele vai encaixar justamente aí nessa fenda, percebe? Sem o cordão, você vai montar ele que fica mais fácil. Você consegue enxergar lá dentro? Pronto, tá aqui, ó. Ainda sem o cordão, não coloque o cordão ainda. As peças de engate. Eles têm esse pininho aqui, ó. Percebe? Esse pino trabalha dentro dessa fendinha aqui, desse canal. Vocês vão entender agora. Coloca eles no lugar. Mola. Agora, no momento que vocês colocarem essa arruela aqui, essa fenda, esse canal, tem que encaixar nesse pino que eu mostrei para vocês. Vocês procuram o lugar certo do encaixe dele. Ele tem que fazer essa função aqui, ó. Cada vez que ele gira, ele vai abrir as peças de engate, certo? Agora é só colocar o parafuso. Segure firme a arruela. Preste atenção que em alguns modelos da Bridge, como esse aqui mesmo, o parafuso é rosca esquerda. Ele não é rosca direita. Então, muito cuidado na hora de afrouxar. Você pode estar tentando afrouxar e, na verdade, está apertando cada vez mais. Aqui. Ele deveria abrir, ou ele não está abrindo, percebe? Mas isso aí a gente vai resolver agora. Primeiro, o que que a gente vai fazer? Vamos colocar o cordão. O cordão tá aqui, tá pronto. Veja bem. Já fiz o nó em uma das pontas. E a outra ponta tá aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou girar o carretel no sentido de giro dele, no sentido de giro do funcionamento dele. Se ele dá partida, se para dar partida ele vai girar nesse sentido, é assim que eu vou puxar ele. Se é pelo lado contrário, é assim que eu vou puxar. Como eu sei que ele gira é nesse sentido aqui para dar partida, eu vou girar. Cuidado para não soltar, ele vai querer voltar pela força da mola de recuo que a gente recém instalou. Ele sempre vai querer voltar na posição de repouso. Então, muito cuidado, segure ele. O que que você vai fazer? Vamos puxar ele, enrolar até você sentir que ele
Aqui, ó, ele travou. Então volta uma volta. Quando travou, retrocede uma volta e sempre segurando. Você vai localizar o furinho, tá lá ele, bem nesse lugar aqui, por onde o cordão tem que passar, o nó dele vai ficar aqui, e o lugar onde ele tem que sair na tampa de partida. Gira e faz coincidir o furo do carretel com a passagem. E aí fica fácil, encaixa aqui, faz ele ir por lá e puxa do outro lado. Pronto, montado. Agora você solta e ele vai automaticamente recolher o carretel, certo? Vamos fazer um nó, vamos colocar o manípulo já, para evitar que ele venha escapar. Uma laçada, para a gente depois deixar na medida certa. Veja bem, ele não recolheu tudo, mas nós temos outro problema aqui também. Ele não está abrindo as peças de engate. O que está acontecendo aqui? Essas peças plásticas, com o tempo, eles dão um desgaste normal. Agora tá, ó. É assim que tem que funcionar. Quando você puxa, veja bem, você puxa, ele abre, ele tranca aqui e fica aberto para engatar no tambor de partida, lá no volante. Eu afrouxei um pouco o parafuso, deu certo, eu aperto novamente, fica enforcado. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou remover esse parafuso novamente, segure o carretel no lugar, empurre ele para baixo para ele não pular para fora e desenrolar toda a mola novamente e a gente perder todo o nosso serviço. E eu vou colocar uma arruela em cima do eixo. Para quê? Para que essa outra arruela de encosto fique um pouquinho mais levantada e assim ele consiga funcionar direitinho. O bom desse sistema de... Tá aí. Perfeito. Vamos ver agora. Agora sim. Percebe? O bom do sistema de rosca contrária é que quando você puxa o carretel e gira a arruela de encosto, ele não vai afrouxar o parafuso, porque ele gira no mesmo sentido que é do aperto dele. Puxa. Tá aqui, ó. Voltando perfeitamente. Para ter certeza de que ficou tudo certo, tudo certinho, bem apertado o parafuso, funcionando tudo ok, vire ele sobre a sua bancada e puxe várias vezes energicamente. Se o conjunto se mantém tudo montadinho, tudo certo, tá tudo ok. Você tem que entender que o operador, ele não vai cuidar, ele não vai soltar devagar muitas vezes, ele vai usar de qualquer jeito, então você tem que replicar aquele uso que ele vai ter e ter certeza de que ele não vai dar problema. Tá aí. Tá, galerinha? Então é isso aí, montagem do sistema de arranque, de um dos sistemas de arranque do motor Bridgestrato.